temática do Festival de Inverno deste ano, Tempos Diversos, é muito apropriada para a música, uma vez que o tempo é a matéria fundamental da linguagem da música. Assim, a curadoria procurou destacar diversas possibilidades de tratamento do tempo na música, com espetáculos que vão desde uma preocupação com entretenimento, com o tempo repetitivo da indústria cultural, até experimentações muito avançadas de linguagem em espetáculos que trazem música experimental e música de vanguarda, com autores e compositores que provavelmente nunca foram executados em Ouro Preto, como Luciano Berio, John Cage, George Liggett, tentando retratar essa multiplicidade possível de tempos.